Roi rói humanos fofos fomeus lanchinho das 5 da manhã mano. Vamos lá para mais e deixa like, Se inscreve e dê a ai nos comentários essa sem cura do leitinho de Nanatsu tá boa. Ou tá estraga sua experiência com essa temporada. Que tamassa tá mais essa sincura ai ai meus olhos. E nosso epi começa com o final da execução dos demônio por rio dos Shreu dos quatro Arcanjos. Que tam tá mais pra demônio que para anjo humano. Que bicho das trevas. Medo humano ele se acha como qualquer deus em Sendiceia. Lembra pra o Marte há desconvencido e arrogante mas mostra serviço e logo vemos que os dois arcanjos que estavam na nuvem se revela Sariel e Tarmiel um grandão com três cabeças e um que se parece com uma criança e mano que cara de crianças mimadas mano se achando deuses fazendo justiça entre muitas aspas eles pertencem aos quatro arcanjos que são os quatro guerreiros mais fortes do clã das deusas eles são semelhantes em conceito dos dez mandamentos do clã dos demônios e tipo um pelotão grupo de elite que de acordo com os Piet, até mesmo os 10 mandamentos devem ser cautelosos com eles, pois o resultado de combatê-los não seria tão fácil quanto lutar contra uma lança divina corporal. Nero Basta sabe a que encarnou no velho lá na temporada passada que a Derriere e tal aplica aplicam golpe duplo Omega Ark, um golpe nível absurdo que cria várias esferas de Arc como a que as iscas vivas do dos demônios estavam, só que a L que parece mais intensa a ou oh, e só o aumento da arte de desintegração? Digam suas opiniões aí nos comentários e na onda de nerd analista de golpes, mano. Isso e é Bizarro. Vemos que Goter está dobrando Nairo Basta lá na base da estigma, já que ele está iludindo Nairo Basta após Shell que foi lutar com os irmãos contra Mospito e Derriere e Fraudrink. Estavam apanhando prós arcanjos, mas nem tanto. E Goter deu de braudinho nela na Nairo Basta e ele levou ele ao portão dos céus que serve para o clã das deusas chamarem reforços. E ter manipula ela para ela chamar reforço suspito pra não falar o mínimo se segura esse dedo nervoso do e hermano se inscreve só voltem pra mais pois agora que vai ficar bom pois nairo basta tem um cruz no rio do Shell humano quem chipa deixa ai nos comentários e ela fala isso né quando mospito e relier tão levando uma surra mais linda os conto bem dado mais e hora do troco pois derrierem ligam o discurso no jutsu de naruto kof kof quero dizer o haki apelão de protagonista puto como diz o de com P maiúsculo e fazem um pacto com a escuridão, oferecendo seis dos seus sete corações. Que segundo Freudran, essa nova forma Xanda Endura e o APFR do cheu vomitar o leitinho carinha da carinha. Aquela neta bem ai meu filho. E ele dá uma de ao jogador. E fala: vou jogar a sério. Mas Elizabeth aparece para interferir, já que o Endura estava dando conta dos arcanjos que já estavam se desperando. E Elizabeth prometeu para lá-los qual. E Elizabeth e o pacifismo agroa e rota genocida. Mano, segura pacifista quando. Explode mano, pois quando o bicho explode e tenso se inscreve e vamos nessa. E próxima, o Mangos, e nossa jornada continua.